E aí galera, beleza? Eu vou mostrar pra vocês aqui como instalar o Android 7, certo? Que a galera não consegue receber essa atualização pela LG, certo? No LG G4, lembrando, pode ser no modelo 815P e nos outros modelos pode ser no LG 818H, certa versão top do LG G4 de 2 chips e na de 1 chip, para que fique bem claro. A minha versão é de 1 chip, tá aqui. Tá com chip dentro. Tem gente que diz retira chip, cartão e blá blá blá. Eu não vou retirar nada, vou fazer o meu do jeito que tá. Não precisa colocar no modo download, é só colocar o seu aparelho aqui no cabo USB, como você tá vendo, e o USB vai direto para o seu PC. Certo? Certo. Vou mostrar para vocês que eu estou com o Android 6. Deixa eu dar um foco aqui para melhorar. Vou em ajustes geral sobre o telefone. Informação do software aqui, ó. Versão do meu Android aqui, como vocês estão vendo, é o 6.0. Eu posso até abrir aqui, ó. Marshmallow, certo? Espero que fique bem claro, estou com Android 6.0, como vocês estão vendo. Não tem atualização para o modelo LG G4, certo? É o G4 top, nada de G4 estilos, nada de G4, certo? Réplica, G4 original, modelo 815P. E dá certo para vários modelos dos LG G4 top. Vou deixar o link dos aplicativos e das ROMs aqui na descrição do vídeo, certo? Se te ajudar, tu já sabe, dá um joinha, compartilha, se inscreve no canal, beleza? Não precisa colocar no modo download, como eu falei, tá aqui. Só conectado, você espera o seu PC reconhecer, certo? Espera o seu PC reconhecer. Deixa eu colocar aqui o aparelho aqui. Espero o seu PC reconhecer o seu smartphone. Tipo assim, ó, tá aqui conectado, ó. Certo? G4. O seu PC tem que reconhecer o seu aparelho. Beleza. Você vai precisar de download aqui. Vou mostrar os aplicativos aqui, ó. Esses aplicativos aqui, certo? Lembrando, esse LG Drive aqui é esse LG Drive aqui que eu extraí. Esse LG UP, o LG UP que eu extraí. Isso aqui é a ROM, aqui é a ROM que eu extraí, certo? Você vai extrair esses três, vai vir nesse formato, você extrai e fica assim. Você entra primeiro no LG Drive, mais uma, pronto. Agora você instala o LG Drive, que é esse aqui. Beleza? Para que fique bem explicado. Instalou direitinho. Voltando aqui, eu cortei o vídeo porque demorou um pouco para instalar os aplicativos, certo? Você vai vir aqui, ó, no seu download, onde foi feito o download das suas pastas, estão todas aqui. Você vai abrir o LG UP aqui, ó, LG UP. Você vai abrir ele, vai abrir o segundo aqui e vai começar a instalar daqui, ó, certo? Dois cliques, instala o primeiro. Dois cliques, instala o segundo. Dois cliques, instala o terceiro. Por último, você instala o LG UP, certo? Dois cliques, instalou, beleza. Pronto, você minimiza. Caso o seu não tenha aparecido esse aplicativozinho aqui, ó, LG UP, você reinicia o seu PC. Quando voltar, esse atalhozinho vai estar aqui na sua tela, certo? O meu foi preciso reiniciar, por isso que eu tô dando essa dica para vocês. Caso não apareça, vocês reiniciem o PC, que vai aparecer esse app aqui, certo? Beleza, apareceu o app, eu faço, você dá dois cliques. Lembrando, deixa o aparelho desligado. Ó, tá falando que o aparelho está desligado, certo? Tá aqui, ó, está desligado, modelo tal tal, beleza. Agora você conecta ele no PC, vai dar um bip, ó. Certo? Você coloca e deixa ele no modo de transferência de arquivo. Certo? Ó, já apareceu aqui. Beleza?
Tá aqui o aparelho, você pode deixar o aparelho ligado, normal, não precisa desligar. Eu pelo menos não tirei chip, não tirei cartão, fiz do jeito que tá. Vou dar um selecionar aqui, vai abrir o aplicativo só, ó. Tá aqui o modelo do meu aparelho, beleza? Agora você vai dar um clique aqui, ó, em BIM File. Você dá um clique aqui, ó, apareceu uma barra. Você clica nesses três pontinhos aqui, ó, certo? Para procurar a ROM, a sua ROM. A minha ROM tá em Downloads. Downloads aqui, ó. Minha ROM tá em Downloads. Tá aqui, ó. Eu baixei duas. Você abre, clica nela e dá um abrir. Beleza, ela já tá aqui, ó. LG H815 NOWGAD 7.0. Beleza. Agora você dá só um start. Pronto, depois que você der o start, automaticamente você não faz mais nada, só aguarda o aplicativo fazer a instalação. O aplicativo já vai colocar seu aparelho em modo download, já vai fazer a instalação automática. Você não retira o cabo USB de maneira nenhuma, só quando o aparelho estiver na tela principal. Mesmo que ele reinicie, não tira o cabo USB, por favor, não retira o cabo USB. Deixa no cabo USB até o fim, certo? Aguarda, sem pressa, em torno de 10 minutos, 8, 10 minutos, por aí, mas você não retira o cabo USB. Pronto, já está feito a instalação automaticamente. Eu vou mostrar para vocês aqui que eu estou com o Android 7. Agora eu já posso retirar o meu porque já está instalado. Você vai em ajustes aqui. Pera aí, cliquei errado. Deixa eu tirar daqui de cima para ficar melhor. Aqui você vai em ajustes geral, como vocês estão vendo aqui, sobre o telefone. Beleza, ó. O mesmo G4, eu vou mostrar pra vocês que é o mesmo que eu tava, ó, tem umas manchinhas nas costas, certo? G4. Beleza, vamos pro que interessa, ver o Android, né? Aqui, ó, informação de software. Há pouco tempo mostrei a vocês ele com o Android 6.0, lembra disso, pra não ficar dúvida. Informações do software, ó, onde é que tá o Android? 7.0, certo? Posso clicar aqui, vocês vão ver que é o NOWGAD. Aí vocês me perguntam assim, como eu faço para ver a versão do meu aparelho quando eu for baixar a ROM? Presta atenção, nesse link que eu vou deixar, tem vários modelos de LG G4, certo? Vocês escolhem o modelo do seu aparelho para não baixar a ROM errada, porque não vai dar certo se baixar a ROM errada, certo? Não tem dificuldade para você olhar o modelo do seu aparelho. Você vem em ajustes aqui, você vem em geral, sobre o telefone, certo? Agora você vem aqui, ó, informação do hardware aqui, ó. Aí você vai ver o seu modelo aqui, ó, número de modelo. Tá ali o meu número de modelo, ó, LG / H815P. Esse é o meu modelo. O seu pode ser o 815 sem o P, o seu pode ser o 818H, 818P, certo? Tem vários modelos. Então, olha o seu modelo primeiro, antes de baixar a ROM, para baixar a ROM certinha. E faz esse processo com o aplicativo aqui, que é muito fácil e simples, certo? Muito rápido também. Você deu um start aqui quando o seu aparelho estiver conectado, você não faz mais nada, beleza? Se te ajudou aí, dá um joinha, compartilha, se inscreve no canal. Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu, humildade sempre. O link tá aqui na descrição do vídeo aqui embaixo, certo? Qualquer dúvida aí é só comentar, perguntar aí que se eu puder eu respondo. Valeu. Deixando no Android 7 para vocês ver. Android 7 no LG G4.